Olá a todos, o meu nome é Inês e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se vocês não me conhecem, só precisam de saber uma coisa. A minha estação favorita é o outono. E por essa mesma razão eu adoro decorar o meu quarto e pô-lo super outonal, não tanto nas vibes de Halloween, eu sou muito mais vibes de outono, e é isso mesmo que vamos fazer hoje. Eu vou pegar em todas as abóboras que eu tenho guardadas dentro da minha gaveta, tirá-las cá para fora e decorar assim o meu quarto. O meu quarto neste momento já está bastante clean, organizado, tal e qual que eu gosto, mas nós vamos ter que lhe dar um toque aqui mais outonal, chamar o outono, porque é necessário para celebrar esta nova estação que está a vir. Ainda não chegou, mas não falta muito. Por isso está na hora de nos prepararmos para tal. Eu estou neste momento a arder a minha última vela de verão. Sim, eu tenho velas para cada estação porque eu adoro velas e achei incrível. É o Cosson Moss da Muji. Eu recebi isto nos anos, ainda não acabou, mas eu vou guardar para o próximo verão porque vai ser oficialmente a última vez que eu vou acender este ano. Por isso está na hora de nos despedirmos do verão e apagarmos esta vela. Como sabem, eu tenho sempre que ter uma bebida a acompanhar-me e para além de ter uma bebida a acompanhar-me, eu gosto que a minha coffee station esteja adequada à estação também. Por isso, vamos começar por decorar a minha coffee station, que é onde eu faço a minha matcha e todas as bebidas, chá, café, o que quer que seja, é lá que eu as faço. Por isso, vamos começar por arrumar e depois fazer uma bebida bastante outonal. Minha coffee station está assim basicamente o verão inteiro e durante a maioria das estações tenho sempre ali a minha matcha, mas a minha vontade é reformá-la toda e mudar um bocadinho. A verdade é que ela vai ficar praticamente igual, tirando alguns pormenores, mas vamos buscar abóboras e começar a arrumar isto. E o meu pumpkin spice também expresso, que eu ainda não pus ali e tenho que ir pôr. Esta é então todas as coisas que eu comprei agora aqui para a minha coffee station. Na verdade, estas duas já são do ano passado. Isto aqui também já tenho há séculos, nem sei de onde é que eu comprei. Se não estou em erro, até acho que foi na loja de casa, mas não tenho a certeza. Pronto, isto aqui são aqueles formatos de gelo que eu ainda quero pôr a fazer o gelo hoje. E palhinhas que têm que ir para lavar, mas que vão ficar super fofinhas nos meus cafés. Como conseguiram ver, já estive então a fazer a minha transformação do meu coffee station e a verdade é que deixei o meu café a meio. Estive a fazer uns géneros fantasminhas que ficaram super fofos, mas agora está na hora de verdade. Eu nunca tinha feito aquilo antes, então não sei se vai resultar, mas vamos pôr o meu ice coffee nesse mesmo copo para ver se fica o efeito engraçado que tenho andado a ver as pessoas a fazerem no TikTok. Acho que vai ficar mesmo fofo. Foi assim que ficou o copo. Eu fiz só uns olhinhos nas caras dos fantasmas para parecerem de facto fantasmas, porque senão só parecia manchas brancas, mas ficou mesmo, mesmo amoroso e agora vamos à hora da verdade e pôr o café. Infelizmente, como conseguem ver, o fantasminha foi à vida. Ele agora está só assim, com a carinha que eu lhe desenhei. Infelizmente, o fluff que eu fiz não aguenta com o café quente. Eu já estava à espera que fosse acontecer, mas não tinha a certeza porque já tinha visto outras pessoas a fazer e aguentavam, mas obviamente que ao fazer de forma caseira não tem a mesma resistência, por isso para a próxima vez que quiserem repetir e fazer da mesma forma que eu, aconselho-vos genuinamente a fazerem com café frio, porque assim isto não acontece. By the way, eu vou deixar a receita do fluff que eu segui aqui em baixo na descrição, caso tenham curiosidade. Sobre a cápsula em si, eu já vos tinha dito que ia-vos dar a minha opinião sobre a cápsula da Nespresso. Ela não é tão doce quanto é o café, o pumpkin spice do Starbucks. O do Starbucks é muito mais doce. Mas eu até prefiro assim, porque às vezes o do Starbucks torna-se um bocadinho enjoativo. Aliás, eu acho que prefiro sempre
o PSL em versão quente, porque quando é versão fria, não sei, sinto que é muito enjoativo. Acho que não é surpresa para ninguém que eu tinha que começar com um pequeno scroll no meu Pinterest, porque a realidade é que sempre que eu começo um projeto, eu gosto sempre de ir ao Pinterest e ver algumas ideias, entrar no mood, entrar na vibe do outono. Nunca preciso de grande esforço ou preciso ir fazer isto, mas acho que se vocês por acaso ainda estiverem um bocadinho presos, sem saber o que fazer, o que é que podem mudar, se podem adicionar alguma coisa ao vosso quarto, vão ver vídeos, vão ver, I don't know, coisas como o vosso Pinterest, para ganharem assim um bocadinho de inspiração e romantizarem esta nova estação que, I don't know, it's so cozy. Eu acho que esse é o objetivo principal. Vocês até nem precisam de colocar nenhuma decoração de outono ou de Halloween, se não tiverem interesse nisso, mas decorem o vosso quarto e o vosso espaço de forma acolhedora. Eu acho que isso é o principal. Ponham vários pontos de luz em vários sítios, sejam fairy lights, aquelas luzes, velas, candeeiros assim mais pequeninos, ponham mantas em todo o lado. Não sei, acho que é a melhor altura do ano e sentir este aconchego que o outono nos dá é mesmo bom. Eu sei que há muita gente que não gosta por causa dos dias ficarem mais curtos e isso, sem dúvida, é uma desvantagem. Eu também não adoro que os dias sejam curtos, tornam-nos um bocadinho mais acolhedores, se pensarmos bem. Para além do meu quarto, o meu iPad também tinha que ter assim um wallpaper bastante acolhedor, então acabei por fazer assim um género de um vision board e de umas imagens que representam cada altura do meu dia. Se eu estiver em work mode, normalmente é este wallpaper que tenho, e se eu estiver em relax mode, tenho assim este mais acolhedor, mais relaxado. É o dia seguinte e infelizmente eu ontem não consegui fazer a decoração do meu quarto, acabou por ficar bué escuro e eu tive que ir aos meus avós, então a situação não ocorreu e até prefiro porque agora estamos naquela altura do dia, ainda de manhã, em que a luz está bonita e eu posso-vos mostrar como é que o meu quarto vai realmente ficar, mas em primeiro lugar tenho que tirar todas as decorações de outono da minha gaveta, pôr em cima da cama e analisar o que é que eu realmente tenho. Esta é então a coleção de coisas que eu tenho para decorar o meu quarto. Vamos lá ver como é que ele vai ficar. Temos aqui algumas peças da Primark. Estas aqui são todas da Primark, mas de diferentes anos. Nenhuma é deste ano. Temos aqui esta da Pepco, que é uma velazinha. Esta vela, que é a minha vela favorita de sempre, de Salted Caramel da Zara Home. Eles ainda não têm à venda, mas quando tiverem, eu vou definitivamente comprar outra, porque como conseguem ver, ela já está quase a acabar, o que é muito triste porque eu adoro esta vela. Temos aqui outras velas, que já nem sei de onde é que são, e esta aqui acho que é das minhas peças favoritas, que é assim um género de uma bolotazinha para pôr em tipo uma tea light, e eu estou muito excitada para ver como é que ela vai ficar, especialmente à noite. E depois também temos aqui uma abobrazinha que fiz em crochê já há algum tempo, acho que foi há 2 anos atrás, quando eu comecei a fazer crochê. Não é perfeita, but it's cute. O primeiro sítio que vamos tratar são estas prateleiras que, como conseguem ver, estão assim bem básicas e precisam um bocadinho de outono nelas. Ainda não sei muito bem o que é que eu vou fazer, mas vamos brincar um bocadinho e tentar perceber o que é que vamos pôr. As prateleiras estão neste momento assim, pus aqui algumas abóboras, uns cogumelos ali, e não sei se não vou mudar um bocadinho, mas aqui nesta zona o que eu estou a pensar é empurrar um bocadinho os livros, porque como conseguem ver, eles estão um bocadinho tortos. Pus ali aquela vela de abóbora
e estou a pensar em mudar o vaso da planta, porque eu tenho um vaso dourado e acho que condiz mais. Agora vamos tratar desta mesinha de cabeceira. Eu ainda não sei muito bem o que é que eu vou fazer. Sei que isto não deveria estar aqui porque normalmente está na minha mala, mas tirando o resto, eu costumo ter sempre isto assim. Não sei o que é que eu vou fazer para alterar, mas vamos descobrir em conjunto. Uma pequena pausa na decoração do quarto para falar um bocadinho sobre leituras de outono. Como vocês sabem, eu gosto muito de ler no meu Kobo e neste momento estou a ler o Caraval. Eu literalmente comecei ontem, por isso não tenho ainda uma grande opinião sobre ele. Eu só li o primeiro capítulo e um bocadinho do segundo, mas estou muito excited porque já ouvi muitas coisas boas sobre ele, por isso acho que vai ser uma excelente leitura para agora. Eu pessoalmente sinto que livros de fantasia é exatamente o que o outono precisa, juntamente com a minha próxima leitura, que eu já defini que esta vai ser a minha leitura seguinte, que é o The Pumpkin Spice Café. Eu comprei este livro na Feira do Livro de Lisboa. Já foi há algum tempo, porque assim que eu vi que eles estavam com este livro, eu pensei, pá, eu gosto do livro, faz todo o sentido, eu sei que ainda não é outono, mas vamos comprar. E comprei e não me arrependo nada, porque agora é a leitura perfeita para este outono e eu sei que eles agora, ou melhor, a Laurie Gilmore já lançou o Cinnamon Bun Store? Não tenho a certeza se é assim que se chama, mas eu vou deixar aqui a capa do seguinte. Este é então o resultado final. Acabei só por mudar este pormenor aqui, que pus esta abobrazinha muito fofa. Pus o meu batom, mudei a mola e o resto está exatamente igual. Uma coisa que eu ainda estou a pensar em fazer, talvez não hoje, mas num próximo vídeo, é pôr pequenas formazinhas, tipo outonais, ou abóboras ou morcegos, para quando eu ligar esta luz à noite ficar com esses formatos. Acho que fica muito fofo. Agora está na altura de tratarmos desta situação aqui. Isto são as coisas que tinha nas prateleiras que eu tirei e agora ainda tenho que arrumar, mas basicamente eu quero pôr algo aqui outonal, mas ainda não sei muito bem. Eu estive a decorar isto há pouco tempo e pus esta plantinha que era uma planta que eu já tinha na minha casa, mas simplesmente noutro sítio, e acabei de por pô-la aqui e gostei bastante de ver o resultado. Este lado do meu quarto já está então todo tratado e agora falta este lado do meu quarto. Eu neste momento estou com este. Ele tem música, eu é que não vou pôr porque não quero levar direitos de autor, mas basicamente é aqueles fundos que existem no YouTube que fica horas e horas a dar e eu acho super relaxante, especialmente este aqui. E como o tempo lá fora não está muito outonal, isto traz um bocadinho. Quero ver se ponho alguma coisa nas prateleiras. Eu lembro-me que eu tinha alguma coisa, algures, para pôr aqui, mas não sei onde é que está, por isso eu tenho que ir encontrá-la. E depois quero também mudar esta vela, adicionar alguns pormenores e esta zona, honestamente, não sei se vai fazer alguma coisa ou não, porque eu já estou bastante satisfeita com ela. Esta almofada, eu não sei se vou deixar aqui ou pôr em cima da minha cama, normalmente fica sempre em cima da minha cama, mas neste momento está ali e eu até estou a gostar de ver. Por isso não sei. Por agora temos isto aqui, mas isto fui eu que fiz há uns bons anos atrás já. Basicamente é uma camisola antiga, super antiga, que eu tinha, que já estava a desfazer-se toda da Primark, em que eu pus enchimento, pus assim tipo esta corda aqui e com um cone de esferovite e corda, colei à volta, pus aqui e ficou a little abóbora. Claramente conseguem ver que não é perfeita. Mas é perfeita para mim. Como conseguem ver, eu gosto de pequenos apontamentos de laranja, de outono em todo o meu quarto. Mas eu tenho isto e eu não sei onde é que eu vou colocar. Isto aqui foi uma coisa que eu comprei o ano passado para meter ali.
e na altura eu gostei bastante de ver, mas neste momento eu tenho medo que seja a little bit too much. Mas vamos experimentar, eu literalmente vou pôr isto, ver se resulta ou não, se não gostar de ver, tiro. Acabei por não cortar nada, só juntei um bocadinho mais as folhas. Estava com medo que ficasse estranho, então acabou por ficar assim. E honestamente, até estou a gostar. Agora que já estou a ver o meu quarto todo assim mais transformado e com cores mais outonais, até estou a começar a gostar. Claro que é sempre um bocadinho mais simples do que se calhar outros, mas I really like it. E agora, o que eu estou honestamente a pensar é mudar este print. Não sei ainda para o quê, por isso eu acho que vou ver no Pinterest. Estive a ver e agora estou um bocadinho indecisa entre estas as duas. Não sei qual é que fica melhor ali. Maybe this one. E temos oficialmente o quarto todo decorado para o outono. Como conseguiram ver, já está todo decorado. Dá para ver ali as minhas pequenas abóboras no fundo do espelho e, I don't know, I'm really excited. Acho que ficou mesmo fofinho. Gostei especialmente da mudança da moldura. Já não estava a irritar aquela frase há algum tempo. E finalmente mudei para algo assim mais neutro, que honestamente dá para qualquer estação, que é ótimo. Mas agora está na hora de acender todas estas velas e meter o quarto cozy e mostrar-vos o resultado final. E está oficialmente finalizada a decoração do meu quarto. Ficou super acolhedora, especialmente com todas as velas ligadas. Ficou tão, tão amoroso e aconchegante. Claro que há certas velas que não vão estar sempre ligadas. Foi mais para o vídeo, por exemplo, esta pinha aqui. Eu vou já desligá-la porque eu não quero que ela derreta. Por alguma razão ela já está aqui há 3 anos e nunca derreteu toda porque é só mais decorativa, mas de vez em quando gosto de ligar para ficar assim uma vibe mesmo acolhedora e fofinha. Mas pronto, eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. Se gostaram, não se esqueçam de deixar um gosto, subscrever lá em baixo e vemo-nos no próximo vídeo. Adeus!